Estão vindo novamente. Aqui de quase 1 quilômetro. Estamos em Lambadim, no Haiti, Mar do Caribe. Mais um chegando aqui. O pessoal se joga lá de cima. Nós vamos fazer um passeio aqui na cidade histórica. Sai de lá e vem. Também rola um esqueminha no meio da selva. Deve ser onde o pessoal deve subir.